Todos nós, em um determinado momento da vida, já sentimos algum tipo de medo. Ele é uma resposta a alguma ameaça específica, física ou mental, e também um mecanismo de aprendizagem. Quando estamos diante de algum perigo, vem como um alerta e, nesse caso, nos protege. Se não existisse o medo, atravessaríamos a rua sem nenhum cuidado, não teríamos zelo, atenção a determinados comportamentos. Porém, quando esse medo nos impede de realizar algo que desejamos, quando ele atrapalha as relações ou mesmo cria barreiras onde não existe, precisamos olhar para isso com cautela. Ao falar em público, por exemplo, não há nenhum risco aparente ou que justifique ter medo, mas a maioria das pessoas sofrem desse mal. E do que exatamente nós temos medo? Nós temos medo de ser rejeitado e de ser abandonado pela audiência. É como se internamente ouvíssemos um orador imaginário que dissesse assim: "Ai meu Deus, e se as pessoas não gostarem do que eu estou falando? E se elas começarem a sair, me deixar falando sozinho? E se eu não conseguir falar, se eu ficar paralisado?" Tudo isso vai realimentando e causando medo. Aí vem o medo de sentir medo. Muitas pessoas relatam que já deixaram de aceitar excelentes propostas de emprego, promoção de cargo ou de procurar possibilidades melhores por causa do medo de ter que se comunicar, de ter que se expor, de ter que fazer uma reunião. Felizmente, todas as pessoas que se propõem a aprender conseguem superar esse medo terrível de se comunicar. O impacto da comunicação é absorvido pelo outro de maneira diferente, de forma verbal e não verbal. O corpo fala mais do que as palavras. 93% da comunicação é como nos apresentamos para a audiência. É a expressão corporal e a congruência da fala e do corpo. Por isso é tão importante entender todo esse processo da linguagem, encontrar as causas do seu medo e vencer o próprio medo. E isso é uma conquista grandiosa demais para deixar ao acaso. Existem técnicas para ajudar nisso. E aprender essas técnicas e desenvolver essas habilidades para ser um bom comunicador é o diferencial para um profissional se destacar no mercado de trabalho. E também para criar relacionamentos com mais compreensão e harmonia. E assim, encarar e transformar o medo em algo positivo na sua vida.